O pedido de vocês é uma ordem, tivemos vários comentários no primeiro vídeo falando de NX Filter para trazer mais conteúdos sobre essa ferramenta e aqui está, no vídeo de hoje nós vamos aprender a bloquear sites HTTPS com MicroTik e NX Filter, ou aparecer a página de bloqueio em sites HTTPS com MicroTik e NX Filter, bora lá! Fala pessoal, me chamo Gabriel Rezende, sou expert MikroTik aqui na Hack One, tenho mais de 12 anos de experiência na área de TI, de redes, e a maior parte desses anos trabalhando com MikroTik, galera. Porque microtique é vida! Então já vamos começar com tudo e já manda aí, já mandem nos comentários um hashtag MikroTik é vida, para me saber se você concorda com isso. E ai de você se não concordar aí. É muito bom ter você aqui nesse vídeo. No vídeo de hoje nós vamos falar mais sobre NX Filter, essa ferramenta que faz bloqueios de sites através de conteúdos DNS. É uma ferramenta top, muito boa. Tem me ajudado demais aqui nos meus clientes na consultoria e estou aqui compartilhando esse conhecimento com você. Então, cara, já chega nesse vídeo, já aperta no curtir aí, já deixa o seu curtir, porque é conteúdo de qualidade. Você sabe se é conteúdo da HackyOne. É conteúdo de qualidade. Deixa um comentário aí se você já instalou o NX Filter depois daquele primeiro vídeo que eu gravei. Se você já fez algum teste com ele em laboratório. Se você está pensando em colocar ele em produção. Deixa um comentário aí para eu saber o feedback de vocês. E se inscreve no nosso canal aqui da Hack One. A gente tem conteúdos durante a semana, vários vídeos sobre a nossa área de infraestrutura. Então, não se esqueça de inscrever, ativar o sininho, para você não ficar por fora dos nossos vídeos, cara, é só conteúdo top aqui no canal. Depois que você assistir esse vídeo, você pode ir passando aí pelos demais vídeos. Conteúdos top. Então se inscreva e ative o seu sininho aí. Fechou, galera? Bora lá então para o nosso NX Filter aqui. Deixa eu compartilhar a tela com vocês. Tá aí. Estou usando o mesmo laboratório que eu utilizei no primeiro vídeo. Eu, eu resetei aqui o NX Filtro, instalei ele do zero tudo mais. Por que, que eu estou utilizando o mesmo? Porque a ideia é a gente ter um laboratório bem simples aqui da nossa ferramenta. Tá? Um laboratório que dá para você aplicar em qualquer cenário. Que é um laboratório que tem uma, uma máquina aqui, o Windows, representando a nossa rede local. Que, cara, pode ter um computador pode ter dois pode ter dez pode ter cem vai é independente tá? O que talvez mude é se você utilizar VLAN, você tem que criar um address list ali no MikroTik para fazer os redirecionamentos para o dns Já vou acessar ele mostrando para vocês como que está aqui o nosso MikroTik e como que ele é importantíssimo aqui dentro dessa solução de bloqueio de sites então aqui no nosso Ubuntu vai estar tá o nosso nx filter que a gente vai trabalhar com ele aqui também, tá fazendo os bloqueios de sites. Beleza? Laboratório bem simples, bem tranquilo aí, que você consegue, inclusive, reproduzir isso no seu IVNG, no PnetLab, para você fazer os testes aí. Como que ficou a configuração do nosso MikroTik? Lembrando que toda a instalação do NX Filter eu fiz no primeiro vídeo. Então, meu NX Filter aqui já está instalado. O que não tem segredo, tá, a instalação dele. Ele está até aqui rodando. O que, que eu fiz a instalação? Eu dei dois comandos. apt update. Tá? Deixa eu puxar aqui para cima para vocês verem. Ó, apt update. E depois aqui no site do NXFilter. Ó, você coloca lá install FILTER. Ele vai ter esse comando aqui. ó. Esse comando você roda aqui. E ele vai fazer toda a instalação no seu Linux aí do NX Filter. Beleza? Então veja que eu rodei esse comando. Depois eu só dei um tail aqui no log do NX para ver se ele estava rodando. Estava tudo certinho. Só isso nosso NX já está instalado. Tá? No primeiro vídeo eu ensinei isso. Eu vou deixar em algum local aqui. Algum local aqui para você ter acesso ao primeiro vídeo, ou aqui na tela, ou talvez na descrição. Para você ter acesso ao primeiro vídeo caso você não consiga fazer a instalação, tá? No nosso MicroTik, o que, que é importante a gente fazer? Aqui em IP Fire, além de, de claro, ele tem internet, ele está rodando, ele está com mascarede e tudo mais, na tabela NAT, a gente tem essas duas regras, que é as regras que vão fazer o redirecionamento de requisições DNS para o nosso NX Filter. Vou acessar uma delas aqui, ó é uma regra que está fazendo um chain Destnat, ou seja, tudo que vier em destino para o protocolo DP porta 53 chegando na minha interface de rede local. Então aqui, se por exemplo, se é uma bridge, você vai selecionar a sua bridge. Se aqui você tem um address list, você tem várias VLANs, por exemplo, e você quer criar uma address list com essas VLANs rede local, você vai selecionar o seu address list. No meu caso aqui é só uma interface, aquela interface que vai para o Windows. Então vindo dessa Interface com destino protocolo UDP e DST NAT, nas outras abas aqui, só no action que eu mudei, eu vou mudar o destino dessa requisição e vou enviar ele lá para o meu 1000254, que é o meu IP do NX filtro, daquele Ubuntu lá. Beleza? Isso é essa regra. A regra de baixo é a mesma coisa, porém com o protocolo TCP. Lembrando que o DNS utiliza o protocolo UDP e TCP, tá? E aqui eu fiz duas regras só para mim ter acesso aqui da minha máquina onde eu estou no meu laboratório virtual. Então através da WAN redirecionei a porta 22 para o meu NX Filter. Para mim acessar a VSSH ali o Ubuntu. E aqui um web também. Redirecionando a porta 80. Vindo da WAN Para o meu NX Filter. O IP que está aqui no meu Mikrotik IP address. É o que chega na WAN, o 9268.334, rede local. 926801 e os servidores lá com o Ubuntu 10.0.0.1, tá? É importante que a rede de servidores do NXFilter seja diferente da rede local, para que toda a requisição do DNS passe pelo nosso MikroTik. Ou seja, quando um computador da rede local quiser buscar um DNS 10.0.0.254, ele vai passar pelo nosso MikroTik e aí ele cai na nossa regra aqui nosso MikroTik consegue fazer esse redirecionamento, tá? E aqui, por último, o mascarede. Por que, que é importante essa regra? Eu expliquei no primeiro vídeo, mas eu vou explicar rapidamente aqui também. Quando a gente tem um, uma rede local, eu posso colocá-la no meu computador direto o DNS do NX Filter. Configurar lá nele, que o DNS dele vai ser o 10.0.0.2.5.4. E aí ele já vai cair no bloqueio, já vai começar a fazer os bloqueios normalmente. E aí essa regra realmente não vai ter necessidade para esse caso. Mas, porém, entretanto, todavia, a gente pode ter um caso que o seu DNS é o DNS do Google, nas máquinas lá configurado, recebendo via DHCP, enfim. Inclusive o meu aqui, ó, o meu aqui, ó, IP, DHCP server. Networks, eu não estou nem entregando DNS. Quando eu não coloco para entregar, ele entrega o que está aqui em IP DNS. As minhas máquinas lá vão receber o 92.83.1 como DNS. Ou seja, não é o meu NX Filter, que ele é o 10.0.254. O que, que acontece nesse caso? Se tiver com Google ou se tiver com Cloudflare ou se tiver igual eu coloquei ali ou se o próprio usuário seu se for lá e alterar o DNS, querendo ser o espertinho Alterar pensando que vai fugir do bloqueio. Quando ele bater aqui a requisição no MikroTik para ele navegar, ele vai ver que é um DNS ele vai enviar lá para o nosso nx Filter. Então essa regra, essas duas regras são importantes porque, independente do DNS que tiver configurado na máquina do seu usuário, ele vai enviar a requisição para o nosso NX-filter. Se tiver o dnx Filter, já, já vai direto, não vai ter problema. Se tiver algum outro, ele vai. Redirecionar para o nosso NX Filter, ele vai começar a aplicar os bloqueios ali, os logs e tudo mais. Beleza? Por isso que é importante essas regras. Dito isso, essa introdução aqui, para a gente iniciar o nosso vídeo, então, a gente vai agora ver a questão da, do bloqueio de páginas HTTPS. Eu estou com o NX Filter instalado aqui, ó, acessei ele, o IP do meu MikroTik barra de mim, lembrando que eu fiz o redirecionamento da porta 80. Para o NXFilter, eu acabei de mostrar para vocês. Vou acessar ele aqui. Primeiro acesso, admin, admin. Ele está zerado, então a gente vai fazer as configurações junto aqui. Já deu um toque para ele mudar a senha. Qualquer dia eu mudo. Qualquer dia eu mudo. O que, que é importante a gente fazer para ele começar os bloqueios? System, setup, eu vou ativar Enable Authentication. Essa opção eu ativo para ele começar a fazer os bloqueios e fazer a autenticação por usuário. Como eu vou utilizar ali, vou colocar IPs e usuários e tudo mais. Ele fazer o reconhecimento desse usuário. Preciso habilitar essa função aqui. Dou o submit. Beleza. E aí a gente vai fazer aqui, ó. Eu vou entrar em user, user e vou criar o meu usuário aqui, ó. Eu não tenho nenhum ainda, vou dar um create. Vou colocar como se fosse um setor. Setor de RH. Submit. Ele cria aqui setor de RH. Eu vou editar aqui essa regra. Se consigo aumentar para vocês isso? Editei. Aqui ele vai mostrar toda a regra. Se eu quiser colocar um password para configurar isso aí em algum outro local. No tempo de trabalho, qual que vai ser a política que vai estar valendo? É default. No tempo, no tempo livre, eu vou deixar default também. Login token, que são outras funções que o NX Filter tem. Tá? Vai trazendo para vocês aqui. Se vocês realmente curtirem vídeo sobre o NX Filter, deixa no comentário aí. Não esquece não, porque a gente traz o que vocês pedem aqui. Então, deixe nos comentários aí. Ó, oh, tô curtindo o NX Filter. Pode continuar trazendo vídeo e tudo mais. Deixe para a gente aí, porque a gente vai estar sempre vendo e vendo o feedback de vocês. Vou adicionar o IP do meu Windows lá. Dou um ADD IP. O IP do meu Windows é o 92680254. Tá? Como é que você sabe disso? Porque eu sei que lá no meu MikroTik, aqui em IP DHCP Server Leases, 0.2.5.4 está lá o meu desktop tal. Então, é o meu Windows que está com esse IP. Então, 0.2.5.4 está ele aqui adicionado no NX Filter. Eu vou vir aqui na política, ó, Policy, Policy. A minha política default foi a que eu setei lá em tempo de trabalho, em tempo livre, é ela que vai funcionar. Vou editar ela aqui. E vou ver como é que ela está. Ela está habilitada, habilitando o filtro, tudo certo. Eu ia bloquear tudo aqui. Ó. Se você quiser bloquear todos os sites, você ativa essa opção. Não vou bloquear tudo ainda não. Vou vir aqui em Whitelist, Domain, e vou bloquear apenas um domínio. Vou bloquear o domínio ó, asterisco, ou seja, tudo que vier, ponto ai, ponto com, ponto Seja www.ai, .mail.ai, teste.ai, sei lá o que, Tudo aqui está incluso nesse domínio e vou dar um admin block. Eu quero que ele bloqueie isso. Quando eu não seleciono nenhuma nenhuma política, ele deixa na política global. Se eu editar aqui, é possível aplicar alguma política específica. Se eu tiver mais políticas, por exemplo, quero criar políticas por setores. Ele vai aparecer as demais políticas aqui, eu vou falar, eu quero bloquear o Y somente no setor X. E aí é possível fazer isso, tá? Como eu não selecionei nenhuma, Aqui um whitelist domain, ele vai estar tá aplicado para global, para todas as políticas, tá? Beleza? Então ele vai estar tá bloqueando esse cara aqui lá no nosso Windows. Vamos ver? Vou acessar aqui o Windows. Ó, www.i.com.br. Vou tentar acessar esse site. Vamos ver o que, que ele vai aparecer para a gente lá. Ó, não foi possível acessar esse site. Ele dá um erro aqui. Tá? E ele dá um erro no certificado. Por quê? Porque é um site HTTPS. Tá? Eu vou arrumar o horário aqui. Pra vocês não falarem, ah, Gabriel, tá dando esse erro aí por causa do horário. Se é ligeiro, hein? Você tá falando aí que é erro não sei o que. É nada, é erro por causa do horário, cara. Então tá bom. Já que você tá pensando isso, não tem problema. A gente arruma o horário aqui. Aí. O horário de hoje aqui, certinho. Vou acessar. Ele até dá agora, ó, Avançado. Só que ele não deixa. Por quê? Porque o certificado que está batendo aqui é um certificado do NX Filter, que é o um certificado de bloqueio. Olha lá, bloco NXfilter, tal, tal, tal. E aí não aparece a página de bloqueio para o usuário. Se eu tentar forçar um HTTP, vamos ver se ele vai deixar. Ele não vai deixar, vai jogar o HTPS já. Mas aí, qual que é o problema disso? O problema disso é que talvez seu usuário não vai entender que isso é um bloqueio. Ele vai ficar falando para você lá, enchendo sua paciência, falar, cara, tá com erro no site. Aí você vai falar, não, esse site é bloqueado. ele fala, não, não é bloqueado. Não está aparecendo na tela de bloqueio, está aparecendo um erro aqui. E aí você fica nessa discussão com ele, até ele entender que é bloqueio. Ele vai ficar falando mal da internet, mal de você, vai ficar falando mal de todo mundo aí. Então, existem algumas possibilidades, na verdade, duas da gente resolver esse problema, tá? Eu deixei esse documento aqui, e esse documento eu vou compartilhar com vocês, que são as duas possibilidades, vou deixar na descrição aqui algum link, alguma coisa para vocês conseguirem acessar esse documento. São algumas das da, duas possibilidades que a gente tem para resolver esse problema. Primeiro, o CX Forge. Que que é o CX Forge? CX Forge é uma extensão do funciona em Google e no Edge, tá? Você pesquisar aqui, ó, que no próprio tutorial aqui do nxfilter, tutorial.nxfilter.org, pesquisar aqui cx forge. e vai aparecer aqui para gente. Ó. Então se a gente traduzir, é um agente de encaminhamento de navegador para mostrar a página de bloco, o bloqueio aqui, né? NXFilt corretamente no, no protocolo HTTPS. Se tiver alguma dúvida a mais, você vem nele aqui, ele tem toda a configuração aqui de como que ele funciona tal. Aí tem aqui a extensão para Chrome e no Microsoft Store. Então a gente entrar aqui no nosso Google Chrome, a gente vai vir aqui em extensões, acessar a Chrome Web Store. Vamos acessar ela aqui e vamos baixar aqui o nosso então CX. Forge. tá, e ele achar que o... essa extensão a gente vai instalar então no nosso Google Chrome. E ela vai resolver esse problema da página de bloqueio. Ela vai então aparecer. A página de bloqueio sumiu aqui. Que eu ditei, tá? fica quieto aí. Vai aparecer então a nossa página de bloqueio aqui nos nossos sites HTTPS, tá? Aí tá aqui a extensão CX Ford, cliquei em cima dela, tal, normal, como se eu instalando qualquer extensão aí do do Chrome, tá? Ele mostra ali como que ela funciona, tal. Vou dar um usar no Chrome e deixa ela instalar aí. Aqui, ó, adicionar extensão ele vai baixar e vai instalar para a gente aqui essa extensão no nosso Google Chrome boa já baixou a extensão foi adicionada beleza aí ela fica aqui ó dentro de extensões está aqui o nosso CX Ford. Você pode clicar aqui no botão do lado, Opções, vai abrir uma opção que ele vai perguntar uma coisa para a gente ali só. Qual que é o IP do seu NX Filter? E eu vou colocar o IP aqui, ó. 1000254. Posso dar um teste. Ele vai ver se tem conexão. Tem conexão, teste sucesso. Save. Beleza. Aí a gente fecha o, o Google Chrome. E aí o que, que ele faz? A partir do momento que apareceu um site que foi bloqueado. Que redirecionou então para a página de bloqueio que está lá em 1000254, ele vai exibir a página de bloqueio para o usuário. Beleza? Então vou acessar aqui o meu www.y.com.br e vamos ver ele funcionando, vamos ver se vai funcionar mesmo de verdade o nosso CX Forward. Deixa eu carregar aí. Ele aparece a página aqui. E vamos ver, vamos ver, vamos ver. Teimoso. Não vai aparecer, né? Vamos ver se está certinho aqui. Pode ser que aquela página esteja em cash, tá? Deixa eu dar um Shift, F5. Não, vamos testar uma outra página aqui. Então, pode ser que essa página tenha ficado em cache. Vamos fazer um bloqueio aqui de uma outra página. Vamos criar aqui o é, www.yahoo. Normalmente eu não coloco www, vou colocar o asterisco yahoo.com.br. de tudo que vier antes, ele já vai fazer o bloqueio ali, tá? Asterisco yahoo, beleza. Vamos voltar aqui e vamos jogar um www.yahoo.com.br e vamos ver o que, que ele vai aparecer aqui para gente. Olha essa aqui, ele vai aparecer a parte de bloqueio, já apareceu, ó, bloqueado por admin, só que não, não puxou o HTTPS, né? até tá HTTP aqui, ó, tá não seguro. E aí ele até redirecionou, já, ó, tá vendo que ele redirecionou mesmo estando HTTP? Ele jogou aqui o 1000254 block, Chrome domain tal, mas eu vou jogar o htps aqui htps dois ponto barra barra ele redireciona para 10.00.254 queria que funcionasse aqui no nosso i a gente vê isso agora foi o i ó w -w -w -y, tal bloqueado por admin tava em cache ali por isso que não não funcionou de primeira, mas depois já redirecionou então, galera, essa é uma das formas da gente fazer aparecer a página de bloqueio em sites HTTPS, utilizando aí é, extensões do Chrome, funciona no Chrome, funciona no Edge. Mas não é a forma que eu utilizo, por exemplo, nas consultorias. Por quê? Primeiro, que a gente já viu que o Firefox não vai funcionar. Segundo, você tem que instalar essa extensão em todas as máquinas. Tem formas de você instalar extensões do Chrome e do Edge via domínio, tá? via Active Directory. É, não é o propósito desse vídeo, então você pode pesquisar no Google aí como instalar extensões do Google Chrome pelo Active Directory, pelo AD, e vai mostrar diversas formas de você fazer essa instalação aí e você consegue instalar em todas as máquinas da sua rede essa extensão automaticamente. Se você não tem um AD, não tem um gerenciador de dispositivos, você vai ter que instalar realmente manual em todos os computadores essa extensão para que quando tem uma página HTTPS aparecer o bloqueio realmente apareça essa página aqui. Essa página, inclusive, você pode personalizar ela, tá? Aqui no NX Filter, você vem em System, Block Page. E aqui tem a Block Page, o HTML, HTML dela, tá? Se você for utilizar login, tem como utilizar login aqui, password tá tal. Página de bem-vindo no NX Filter. Mas a gente está utilizando aqui, por enquanto, a página de bloqueio. Você consegue personalizar aqui. Eu mesmo personalizo, eu coloco a logo do cliente, coloco a mensagem que... É, a diretoria, a gerência, não permite o acesso a esse site por conteúdos ilícitos, ou só não permite acesso nesse site, qualquer coisa é entrar em contato com o suporte, coloca o telefone de suporte, coloca o e-mail de suporte. Então você edita tudo isso aqui nessa página HTML, que você pode montar uma página aí, só copiar e colar aqui, que daí, em vez de aparecer essa página aqui, padrão do NX Filter, vai aparecer a sua página aí que você configurou no seu NX Filter. Beleza, pessoal? Então essa é uma das formas de bloqueio. Mas existe uma segunda forma que daí sim é a forma que eu utilizo nos clientes. Está aqui nesse documento que se chama SSL Split, tá? Ele vai splitar o SSL, ele vai mascarar o SSL e vai enviar um outro certificado para ele usar e não vai aparecer o erro da página. Vou dar os créditos aqui para esse grupo aqui, ó. Foi um cara que descobriu essa função, então não é uma, uma gambiarra, é uma função que ele descobriu, que ele conseguiu editar, que foi esse ed. Primeiro, vou deixar esse link para vocês, é ed Shirley. Ele explica todo o funcionamento aqui desse SSL NX filter, e o próprio pessoal do JarrasTech, que é o pessoal que trabalha junto com o NX Filter, as listas de acesso, ele falou: "Cara, funciona isso mesmo que você falou". Eu testei aqui confir e confirmou, tá funcionando, tá? Então, essa é a função do SSL Split vai ter esse link aí. Se vocês quiserem ver como funciona, a gente vai fazer esses passos aqui. Ó. Primeiro, a gente vai instalar. Primeiro, a gente vai instalar aqui o nosso SSL Split. Estou aqui no, no NX Filter. vamos instalar ele. Yes. Então, eu já deixei todos os comandos para vocês ali. É bem simples de instalar ele se você quiser trabalhar com esse. Se você quiser trabalhar com a extensão do Google, manda ver, cara. Manda ver. O importante é que apareça a página de bloqueio lá e você fique tranquilo. Depois vai dar todos esses comandos aqui, que ele vai criar algumas pastas para a gente criar a nossa unidade certificadora, nossa CA aqui no, no, no Linux, tá? Beleza. Criou toda aquelas pastas e criou um arquivo. Nesse arquivo você vai colocar todo esse conteúdo que está aqui em vermelho. Ó. É para que a nossa CA. A nossa unidade certificadora funciona. Então, o nosso Linux vai funcionar como uma unidade certificadora para que o certificado dele seja reconhecido ali pelos nossos clientes. Todo aquele conteúdo em vermelho você vai pegar e vai copiar aqui dentro do arquivo aqui do Linux. Prontinho, copiei, salvei. Agora a gente vai gerar o nosso certificado. Você pode pensar, ah, é muita coisa, Gabriel, é nada. É nada, é pouquinha coisa aqui. A gente já consegue fazer rodar os comandos, estão todos aqui. Gerar minha chave. Opa, ele perguntou a senha ali, eu não coloquei. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Senha super segura, não façam isso. Mas na verdade a gente vai tirar a senha desse certificado aqui, tá? Deixa eu até ver se esse comando está aqui. Não está. Mas eu vou até pesquisar aqui com vocês junto, aqui, ó. Para a gente tirar a senha. Desse certificado, por quê? Porque quando a gente for colocar para executar junto com o sistema, a gente não quer que é, ele peça a senha para que consiga executar na inicialização do sistema. Então eu já vou deixar esse comando. Eu vi que não tava ali, ó. A gente vai remover a senha dessa chave aqui de certificado. Vou deixar esse comando para vocês aqui, ó. já vai junto no arquivo que vocês têm aí. nosso caso é essa essa chave aqui e vai sair uma chave sem senha. Vou colocar aqui. Sem senha. Beleza. Então a gente deu aquele primeiro comando, vamos dar esse segundo aqui agora. Se é tá dando algum. open file. Ah, tá dentro da página private. Então deixa eu ajeitar isso para vocês. Tá dentro da pasta private aqui. Agora vai pedir a senha, a senha que a gente colocou beleza então agora eu gerei aqui uma chave ó ca sem senha PEN. essa que a gente vai usar o que, que eu posso fazer posso até remover a outra ca tá e mover aquela ca ponto sem senha para ca ponto bem beleza vamos fazer isso aí vamos deixar aqui Somente esse arquivo cak.pen. 100%? Vou até jogar esse comando para vocês ali. Para vocês, quando forem fazer aí, eu entrei na pasta private, depois eu removi esse cara, depois eu movi o ca que sem senha.pen. para esse cara aqui. Feito isso, a gente vai gerar então o nosso certificado. Só você ir copiando e colando os comandos aí que vai dar bom. OpenSSL, saiu sem o O ali, ele vai perguntar qual que é o seu país, Brasil. Qual que é o seu estado? São Paulo. Qual que é a sua localidade? Vamos colocar S São Paulo também. Organização, Hacku Nome da organização, vou colocar aqui a matriz, a unidade, né? Common name, vou colocar nxfilter. E-mail, vou colocar e-mail. Pronto, gerei nosso certificado. Agora esse comando vai fazer rodar o nosso SSL split em cima desse certificado, tá? Esse comando aqui de baixo aqui vai usar o nosso certificado para rodar o SSL split. Ele só pergunta aqui, ó, entre chaves, ele colocou listen IP, que é o IP do nosso NX filter. Então aqui onde está lista em IP, você vai colocar então o IP do seu NX filter, beleza? Coloquei aqui então do meu, vou dar um Enter. Ele já está rodando meu SSL split. Eu preciso colocar aqui, porque o meu SSL split ele roda na, na porta 8443. Então eu estou criando aqui uma regra de IP tables, que quando chegar uma requisição na porta 443, que é a porta de bloqueio HTTPS, ele vai redirecionar para o 8443, que é o meu SSL split com aquele certificado que eu acabei de gerar. 100%? Você só tem que mudar aqui o nome da sua interface aí que está no seu Ubuntu, no seu Linux. Como que você sabe, sua interface? Ifconfig. Deixa eu ver se está instalado aqui. Não está instalado. Eu preciso dar um apt install nettools para funcionar esse comando aí ifconfig, tá? Ele instala esse pacote ali do NetTools, ferramentas de, de network, né? E aí a gente pode dar agora o ifconfig. Eu vou ver que a minha interface aqui, ó, chama ens3. Então eu vou colar, eu vou colar o comando aqui da do iptables. Redirecionando então, ó, tem tabela nat, igual o nosso microtik aí, o Linux. Lembrando que o, o microtik é base o kernel dele é Linux, né? E aqui eu vou só trocar aqui minha interface por ENS 3. Beleza, agora ele está redirecionando. Se eu dar um menos -l, vou ver que é -tenat, né? Na, na tabela NAT Menos -l, está redirecionando aqui, então, requisições TCP, da 443 para 8443. Então, a partir de agora, a gente já consegue ver lá funcionando. Essa questão do certificado. Ó. Então eu vou acessar aqui o meu, o meu Windows. Vou desinstalar aqui esse CX Ford para vocês não falarem que. Ah, mas está funcionando porque você está com o CX For instalado aí. Né? Desinstalei. Vou fechar ele aqui para ele dar uma, uma limpada ali. E vamos acessar de novo o nosso Yahoo, por exemplo, que eu bloqueei. Agora não é para aparecer erro de certificado, hein? Vamos ver? Vamos ver? Vamos ver? Se vai aparecer ou não? Deixa ele carregar aí no processo dele, Apareceu, hein? Hum, deu errado? Se a gente clicar aqui e ver o certificado que ele está batendo agora, olha lá o certificado que a gente gerou, NX Filter, Hack1, Matriz. É o certificado NX Filter, só que foi aquele que a gente gerou. Por que, que ainda está aparecendo? Porque essa máquina não conhece a nossa unidade certificadora, o nosso Linux. A gente precisa acessar o Linux lá. Você pode acessar, aí, por exemplo, estou acessando aqui por é, FileZilla. Acessar ele lá e baixar o nosso certificado. Tá? Então, root, vou colocar a senha aqui, porta 22. Vou acessar ele via FileZilla, estou aqui dentro dele. No, no Linux, a gente vai pegar dentro da nossa pasta CA aqui, a gente vai entrar na pasta Certificados tem o nosso ca.cert.pem esse é o certificado que está fazendo bloqueio e a gente precisa instalar ele na nossa máquina vou copiar ele vou colocar ele lá dentro da pasta root ele já vai aparecer aqui para mim ó, ó ca.cert.pem tá vou copiar ele aqui para minha área de trabalho do Linux beleza tá ele aqui ó Beleza? Como que eu instalo esse certificado? Tem algumas formas, eu normalmente entro aqui em MMC dentro do Windows. Arquivo, adicionar ou remover snap-in. Cara, é passo a passo, tá? Você pode falar é nossa, é muita coisa, Gabriel, muita coisa. Vai fazendo passo a passo, cara. Isso daqui você faz uma vez só. Entenda? Eu faço, eu fiz uma vez aqui no cliente, nunca mais mexi com isso. Então, você fez uma vez, gerou o certificado, colocou lá, boa. Você tem que jogar aqui em conta de computador, viu? Vai fazendo passo a passo, por isso que eu estou disponibilizando, computador local, disponibilizando para vocês aí o documento com todo o passo a passo. Você tem o um vídeo e vai embora. A gente vai instalar esse certificado em autoridades de certificação raiz confiáveis, tá? Tem aqui certificados, clica o botão direito, todas as tarefas, importar. Vou vir aqui em avançar. Seleciono o meu certificado que está lá na minha área de trabalho. Você precisa vir aqui embaixo e jogar todos os arquivos. CA CertPen. Dou um abrir. Avançar. Colocar nesse repositório. Concluo. Ele vai instalar aqui para mim. Fica aqui o meu certificado NX Filter. Aqui, ó. Válido até 2044. Beleza? A partir de agora, fechei. Não quero salvar nada. Vou abrir aqui. Vou reiniciar o meu Google Chrome. Às vezes fica algum cache lá. www.yahoo.com.br. Deixa ele carregar e a gente vai ver se instala ou se não instala nada. O nosso é então o nosso certificado e não vai aparecer erros mais agora na nossa página de bloqueio. Ele até redirecionou aqui para esse login. Ponto exemplo mas eu não quero que ele redirecione para isso aqui não. Eu vou fazer o seguinte, aqui no nosso nx-filter system-setup eu vou deixar aqui disable login redirection, tá? Para ele não redirecionar para aquela página de login ali. Vou acessar agora o i. o um outro site aqui para a gente ver se ele aparece ou não então. A nossa página de bloqueio. Está aí, ó. ó. Vejo que tá HTTPS. Está bloqueando. Se a gente vier aqui no, no, no certificado, a gente vai ver que o certificado é o certificado NX Filter Hack1 Matriz. Ou seja, agora, qualquer site que a pessoa acessar, tanto com o certificado instalado, seja no Chrome, seja no Edge, seja no Firefox, seja no Opera, qualquer site que ele está lá, ele vai aparecer a página de bloqueio. Não vai ter problema mais em relação a ter que ter extensão e tudo mais. Falar, ah, Gabriel, mas eu tenho que instalar esse certificado em todas as máquinas. Sim, você vai ter que instalar. Eu, por exemplo, utilizo o Active Directory. Lá dentro do Active Directory, você consegue instalar certificado em toda a sua rede. Aí você pode pesquisar aí, como eu disse, não é o propósito do vídeo, mas a gente pode trazer isso em outros vídeos. Se vocês comentarem aí mais vídeos sobre NX Filter, a gente traz mais vídeos aí. Mas como instalar certificados através do Active Direto? cara vai ter um milhão de sites aí te explicando isso aí. Você vai lá, instala e vai, já vai aparecer em todas as páginas aqui, tá? Eu deixei aqui no documento para vocês, como vocês colocam para esse comando que a gente deu aqui, ó. A gente deu esse comando aqui para é, inicializar o nosso SSL split, certo? Eu deixei para vocês aqui como vocês colocam esse script na inicialização do sistema. tá? Então, para ajudar vocês aí, porque se vocês reiniciaram o seu Windows, vocês teriam que dar o comando de novo. Então, é um script que você vai criar barra bin, barra bash esse script vai limpar a tabela de NAT. Se você utiliza a tabela de NAT para outra coisa, você tira esse comando, vai gerar aqui o. o para você gerar o, o, o redirecionamento da, da porta 443, vai criar a regra aqui do SSL split. Lembra sempre de alterar a sua interface e alterar aqui o IP do seu NX Filter, tá? E aí você cria esse arquivo aqui também dentro do Systemd, coloca esse conteúdo em vermelho dentro desse arquivo, e aí você, nesse aqui também, o que, que é importante aqui? Ó, vou colocar aqui. Você dá um chmod mais x para você deixar aquele... Deixar aquele Script ali como executável. Tá? Nxfilter, https.sh. Vai ficar como executável, você entra aqui, coloca esse comando aqui dentro desse arquivo, dá um systemctl reload, dá um start, dá um enable. A partir de agora, quando você reiniciar o seu Linux, vai subir o nxfilter ali, o SSL split junto com o seu sistema. Para você instalar o, o seu certificado por AD, você que queira, ó, você pode aí pesquisar, como eu disse, instalar certificado na rede por AD, ele já vai aparecer para você vários sites. Em Chrome e Explorer, eles já vão aceitar os certificados que funcionam, que estão instalados no sistema. Então você não vai ter problema com o Chrome e o Explo Explorer. O Firefox, você precisa fazer uma ativar um parâmetro nele para que ele aceite o certificado instalado no sistema, que vai ser o certificado que você instalou via AD. E aí, quando eu faço isso, eu mando lá pelo AD substituir o arquivo, esse arquivo firefox.js, tá? Substituir ele, aí você pode colocar ele no let logon do seu servidor, mandar substituir por esse arquivo e por esse aqui, porque esse aqui é para máquina x86, o outro para x64, tá? O que, que vai ter dentro desse arquivo lá, esse arquivo que está dentro aqui do seu servidor, somente essa linha aqui, ó. Essa linha está falando para o seu Firefox reconhecer aí certificados que estão instalados no sistema. Beleza? E aí, galera, acharam tranquilo? De boa? Para funcionar aí, para aparecer as páginas de bloqueio HTTPS no NX Filter. Lembrando que o NX Filter ele vai bloquear a página HTTPS. Tá, vocês podem ficar tranquilos. Se vocês fizerem isso ou não fizerem, ele vai bloquear. O que a gente fez aqui é para que a página de bloqueio apareça. Então você consegue aparecer uma mensagem para o seu usuário. Seu usuário não vai pensar que é site fora do ar, que é erro no site, que é internet lenta. Não vai pensar nada disso. Ele vai saber que é um site que está sendo bloqueado aqui pelo NX Filter. Lembrando aqui também que dentro do NX Filter, se você vier em login DNS Request, vai aparecer aqui todas as requisições que essa máquina está fazendo. As que foram bloqueadas ou não. tá? Se você quiser ver apenas bloqueados, você vem aqui em Search Options e coloca aqui Block Only. Dá um Submit. Ele vai aparecer aqui para a gente apenas nossas páginas. Quando ele acessou o Yahoo, quando ele acessou o i, você tem todo esse relatório. Você pode puxar aqui por relatório diário. Já já ele vai atualizar aqui o relatório. Né? Ele demora um tempo para atualizar. Mas tem toda a Dashboard também que ela vai atualizando com requisições quantos foram bloqueados quais são os domínios que estão sendo acessados quais são os domínios que estão sendo bloqueados cara NX filter é top demais galera top demais então uma função é a mais para o nosso uma ferramenta à parte para agregar no nosso MikroTik, né lembrando que o MikroTik, ele tem um web proxy ali de bloqueio mas cara não é legal uma ferramenta que dá alguns problemas principalmente em bloqueio de sites HTTPS então eu prefiro utilizar essa ferramenta à parte, que tem funcionado muito bem para mim aí. E aí já vai mais uma função, função para vocês utilizarem, que é aparecer a página de bloqueio HTTPS. Se você, lembrando que se vocês comentarem mais vídeos sobre o NX Filter, eu vou trazendo mais sobre um overview aqui da interface, mais funções. Ele é top, tem funções demais. Então instalem aí brinquem com ele, mexam aí nas funções, vejam como ele funciona e traz feedback para gente aí se esse, se esse conteúdo tem ajudado você, tem agregado aí no seu conhecimento, na sua empresa, na sua consultoria, se você também tem utilizado ele no seu dia a dia aí. Fechou, galera? Bom demais. Então lembrando, pode parecer complicado, mas não é. Só seguir o passo a passo do documento que eu vou deixar para vocês aí na descrição. Vai seguindo. Qualquer dúvida. Comentem no vídeo aí. Tem sido legal demais a participação de vocês nos comentários. Eu sempre entro aí para responder. Se tiverem alguma dúvida, comentem. Que eu entro, respondo e ajudo vocês aí. Fechou? Tamo junto. Valeu, um abraço. E não se esqueçam: Microtique é vida. Um abraço, galera. Tamo junto.